Olha só o tamanho dessa loja, estou falando de Simplastic, tudo para tapeçaria residencial. Falar nisso, toda semana com ótimas ofertas para você, tá? Todo tipo de tecido, acessórios para cortina. Falar nisso, cortina Before, 2 por 1,80, 3 vezes 16,40. 3 vezes 16,40, é Simplastic! Kit varão PVC, olha só, 19 milímetros, tem várias cores para você. 1,50, tá? A medida dele, saindo por 8,90. Olha o preço, você não vai encontrar em nenhum lugar, é Simplastic. Agora, tapete Silk Shag, esse que você tá pisando, tá bem em cima, olha que lindo, várias cores e tamanhos, de 1 por 1,40, saindo só de 3 vezes de R$65. Trabalha com várias marcas, como Tabacol, Jolitex, Lancer, várias marcas mesmo, todos os tipos de tecido para sofá, suede, jacar, chenille, couro, corino, TNT, a partir de 80 centavos o metro, e legal, tudo em 3 vezes nos cartões, sábado. Fica aberto até às 15 horas na Avenida Otávio Braga de Mesquita, 412, esquina com a Rua Duque de Caxias, Vila Fátima, telefone 2468-8030. A gente está falando de Simplastic. Eu preciso dar um pulo, eu preciso pular. Olha aqui, Simplastic!